embora, meu amor chorou. Eu fui embora, meu amor chorou. Eu fui embora, meu amor chorou. Eu fui embora, meu amor chorou. Vou voltar. Alô, alô, galera de Xépica. Aqui quem fala é Mestre Celinho do Batuque. Eu queria agradecer demais toda a galera do município de Xépica. Queria agradecer o Batuquejé, o talher, foi a coisa mais linda do mundo, foi um compartilhamento, todo mundo compartilhando, e espero que tenham outras oportunidades de outros eventos como esse aqui em Xépica. Porque eu acredito que onde não há cultura, a violência toma conta. E quando tem cultura, tudo fica diferente. E o tambor é uma grande ferramenta para a inclusão social aqui dentro de Xépica. Muito obrigado, até o próximo ano, se Deus quiser. Axé do Mestre Celinho do Brasil. Axé, galera. Muito obrigado. Muitas gracias. Hola, yo soy Cristóbal Cádiz, integrante de Batuquejé Xépica. Queremos dar las gracias a todas las personas que nos apoyaron en esta instancia, al amigo Guido de la Oficina de la Juventud, al municipio en general, y muchas gracias también a Celine, que nos ayudó a hacer esta clínica de batucada, que fue algo lindo para todos. Vinieron personas desde distintas partes de la región, puedo decir, la sexta y parte de la séptima también. Así que estamos muy contentos, Celine también se va muy contento. Así que eso, muchas gracias a todos por el apoyo que tuvimos el día de hoy. Amor, eu quero te namorar. Amor, que te bandei, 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 preta. Eu quero te namorar.